Sua Aí, cuzões, rock, ó. Lá. É isso que eu tô tentando fazer, mas quando eu vi aquele tanque ali dando sopa, cara, eu quase entrei no tanque e saí destruindo tudo com o tanque, só pra ver qual era. Ô, oh, eu nunca joguei rock nessa porra. Será que é escorregadio o chão? É, tá parecendo que sim, né? É a mesma arena só aqui com gelo. Não, mano. Puta, caralho, que difícil, caralho. Ah, o bagulho não voa, a bola não voa. Ah, que maneira que ela vai. Que da hora. Que da hora. Vai, vai. Ah, eu tô sem boost. Ah, nossa, consegui. Nossa, eu podia ter voado, mas tava sem boost. Cara, você dá hora jogar o Rumble com essa bagaça aqui, né? Nossa, eu dei um. Acho que não tem os poderzinhos, não, mano. Não. Nossa, eu não sei nem como ir na saída. Oh, boa, Stere. É, sem pular, mano. Que bagulho bugado da porra. Nossa, golaço, Drizzy. Olha, olha, olha. Golaço, caralho. Olha, só quero até ver o replay, mano. Olha, ele foi rodandinho. Caralho, que lindo. Eu rodou piano. Parecia uma Oreo. Manegrisco. Eu disse que é muito feio, né, mano? Que bagulho feio do caralho. Nossa, tirei aqui na cagades. Ah, cruzado. Nossa, que bagulho kika, velho. Que bagulho usado, porra. Mano, fazer um gol voando nessa porra aqui é impossível, velho. Eu não consigo nem enxergar quando tá muito longe. Câmera grudada, filho. O tempo inteiro. Golaço. Ah, olha que merda! Eu passei no meio do disco. Que pênis. Ah, devia ser escorregadio, né, mano? Ia ser mais da hora. Consegui parar. Vai, Driz, vai, Driz, faz o seu. Eu joguei pra cima. Não consegui, não. Quando eu começar a voar, eu tenho que lembrar de desligar a câmera aqui, porque ele tá grudado na bola. O que eu vou fazer, hein? Ah, não deu. Nossa, golaço! Caralho! Caralho, que assistência, Driz! Essa eu vi vindo. Essa foi muito linda, ó. Ó o bocão que eu te dei, ó. Ó, plou. bocão no Rocket League. Caralho, a gente é muito deus no Rocket, vai se fuder, no Hockey. Pra mim, você é o melhor youtuber de Hockey. De Hockey? É. Aí tem algum youtuber do Brasil de Hockey, pensando assim? Aquele joguinho que ninguém joga lá. NHL? É. Pô, eu gostava de NHL no Play 2. Era mó legal, mano, tinha um que você saia na porrada com os caras. Eu acho que todo dá, né? Essa é a maior parte, a melhor. É uma feature da vida real no jogo também. Isso é muito legal na porra do jogo, né? Tipo, você arrancava a luva, o capacete saia na porrada. É assim mesmo, os caras. Cara, eu tô conseguindo controlar melhor o carro com essa porra aqui do que com bola, mano. Eu consigo ter noção de como vou bater com o carro. Ah, me faz! O cara me explodiu, mano. Se ele não me explodiu, você teria feito esse gol. É, então, eu também, acho que é porque ele quica bem menos, né? Era bem menos balãozão, assim. Tipo aquelas bolas bexiga, né? Que a gente... É. Fazia 3 mil curvas no ar. Ai, quase. É agora, Starinho. Starinho vai, Starinho. Ah, eu pensei que você já tava comemorando aqui já. É, eu achei também. Nossa, os caras muito enrolados com a bola, mano. Ah, errei. Vai, sério, golaço. Ah, caralho! Mais um, mais um. Ah, filho da puta! Deixa pra mim! Pô, nossa, Stere, valeu, velho. Quase fiz gol contra, você salvou muito isso aqui. Ué,
essa é a máscara, dá pra levar, ó, que da hora. É, dá pra levar muito fácil, porque ela gruda no chão, velho. É muito fácil levar, ó. Aí, ó, ela não saiu do contato do chão em momento nenhum, mano. Drizzy, essa é sua, hein. Ninguém pula no mirror. Boa. Aterrissei em cima da bola do disco. Quase que eu desvi. Nossa senhora, velho. Eu desviei no último segundo. É muito difícil manter o controle dessa porra. Olha o Drizzy. É muito difícil ter o controle dessa bola, velho. Puta que pariu. Mas é gostoso, gostoso pra caralho. Aqui, ó. Ah, os caras brincaram. GG, mano, metemos 5-0. Os caras devem estar chorando lá. Ah, quase que acerto. Vai, Serim, vai. Ah, eu esqueci que essa porra não pula. Eu fiquei me imaginando ela batendo no cara. Ah. Parece um tiro. Vou fazer um gol contra. Ah, não consegui. Foi boa. Nossa, que entubada que a gente nos maluco, hein? Puta que pariu, eu vou até embora depois dessa. Falou! Vou ficar aqui, ó, assim. Nossa, são mó chatos, velho. Me esqueceram ali, vai tá tomar bom, no cu. Tá bom, tchau. Eita porra. Sei lá, quebrou.